É um homem que tem dinheiro para emprestar para nós. Amém. A número regimental. Declaro aberta a 10ª sessão ordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, da 1ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que os deputados e as deputadas façam seu registro biométrico no terminal. Leitura da ata. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião, esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, o requerimento do deputado Duarte Bechir, comissão número 2706-2023. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 105º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a falta de professores especializados na rede municipal de ensino para alunos com deficiência, notadamente a situação registrada no município de Bom Sucesso. Sala das Comissões, 14 de junho de 2023, assinado deputado Duarte Bechir, PSD, segundo vice-presidente. Passa a palavra ao deputado Duarte Bechir para fazer a justificativa. Ok, meu caro presidente, deputado Tom Maurício, ilustre deputado grego da Fundação, amigo, vizinho também, deputado doutor Paulo, da nossa querida Pouso Alegre. Eu quero trazer aos senhores o fato que está acontecendo em Bom Sucesso. As crianças com deficiência tinham, no município, custeado pela prefeitura, professores especiais. De uma hora para outra, a decisão unilateral do prefeito, sem comunicar aos pais, retirou os professores de apoio e as crianças estão indo para a escola, ou muitas até não indo mais, porque não têm o que fazer na escola, deixando mães que trabalhavam fora e que tinham o apoio da escola e que agora não tem mais, e as crianças estão abandonadas. Pasmem Vossas Excelências. O caso foi parar na justiça. E a justiça deliberou que o município deveria imediatamente recontratar os professores de apoio. A justiça determinou. Nem isso foi motivo para que o prefeito ou a administração municipal pudesse, então, atender ao chamamento da necessidade dessas crianças e ao chamamento da justiça. O que é que nós estamos propondo? Eu gostaria muito que essa presença tão ímpar aqui de médicos, eu tenho aqui 3 profissionais da saúde, pudéssemos fazer um favor a essas crianças e a essas famílias, levando a Comissão de Defesa do Direito da Pessoa com Deficiência no município de Bom Sucesso. O nome induz pensarmos num bom sucesso na vida, na saúde, e essas crianças estão lá abandonadas, estão judiadas. E essa comissão, que tive a honra de presidir, que tive o prazer de encabeçar aqui propostas que até hoje mudaram significativamente os caminhos e os rumos da pessoa com deficiência em Minas Gerais, está sendo chamada nessa luta, nessa briga, nessa falta de justiça com as crianças com deficiência em Bom Sucesso. Então, senhor presidente, eu estou encaminhando, pedindo aos colegas a aprovação, mais do que a aprovação, pedindo a Vossa Excelência e aos demais que vamos fazer uma visita a Bom Sucesso, ouvir os pais dessas crianças, visitar em loco o local e constatarmos o que pode ser feito com a participação da Assembleia, porque a justiça não foi atendida e nem os pais estão sendo. E acredito eu que a nossa presença, ela mostrará um novo caminho, abrirá uma nova oportunidade
para resolver essa questão. Então, eu peço o encaminhamento favorável e a marcação dessa audiência e a presença maiúscula dos membros dessa comissão no dia da audiência em Bom Sucesso. Esse é o nosso encaminhamento, senhor presidente, senhores deputados. Deputado Duarte Bixiro, uma honra recebê-lo aqui nesta comissão de defesa dos direitos das pessoas com deficiência. Como o senhor mesmo disse, o senhor é um deputado renomado, experiente e já foi presidente desta comissão. O senhor é sabedor que existe lei. É uma lei que tem que ser cumprida. Infelizmente, as autoridades do município de Bom Sucesso não estão cumprindo uma lei fundamental na inclusão das pessoas com deficiência. Nós precisamos não só de uma professora de apoio, eu tenho dito aqui, deputado Bixiro, por várias vezes, reiteradamente, que os prefeitos não podem simplesmente colocar apenas uma professora de apoio. Precisa de uma equipe multidisciplinar. Precisa ter um fisioterapeuta, um fonoaudiólogo, uma psicopedagoga e outros profissionais da área para complementar essa equipe multidisciplinar. Porque cada deficiência tem um tipo de tratamento, um tipo de intervenção. Então, é preciso que o prefeito respeite a lei, obedeça o julgamento que já foi feito e que imediatamente coloque essa equipe multidisciplinar para incluir essa criança. O que tem acontecido, deputado Duarte Bixiro, muitas vezes, eu digo isso porque eu já falei isso várias vezes, a criança, às vezes, um autista, uma síndrome de Down, outra deficiência qualquer, e ela é simplesmente separada dos outros, ela é excluída da sala de aula. E coloca-se uma professora comum recebendo, ensinando o beabá para essa criança. E, normalmente, às vezes, a criança não é bem atendida. Ela apenas fica isolada, excluída. Isso nós não podemos aceitar, por isso precisa dessa equipe de fonoaudiologia, psicóloga, psicopedagoga, enfim, fisioterapeuta, uma equipe completa. Então, estou totalmente de acordo com o seu pensamento, acho que o prefeito tem que cumprir, eu então coloco em votação esse requerimento. Só, deputado, pois não. Só retificando, o deputado quer que seja... Eu só falo assim, só vamos retificar o texto, que a audiência seja lá. Eu entendi muito bem quando o deputado Duarte Bixiro pede que a audiência seja feita lá em Bom Sucesso, na cidade onde está acontecendo esse desmando. Então, nós estamos de acordo e vamos colocar... Pela ordem, presidente. Pois não. A assessoria está dizendo que, em contato com as mães, uma primeira reunião da audiência aqui, uma visita lá após. Então, a manutenção do requerimento da audiência aqui e uma visita da comissão lá. Esse é a assessoria que está nos informando que, em contato com as mães das crianças, ficou acertada essa posição. Então, mantenha o requerimento da audiência na Assembleia e da visita em Bom Sucesso. Então, a primeira parte do requerimento é a audiência aqui na Assembleia e depois uma visita em loco. Perfeito. Eu acho que está muito pertinente. Seriam dois requerimentos, coloco em votação os dois requerimentos. Que os deputados que aprovarem permaneçam como estão e em votação. Aprovado o requerimento. Pela ordem, presidente. É lamentável, deputado Duarte Bixiro, deputado doutor Maurício, doutor Paulo, ainda termos recebimento de relatos como esse. É quase que inacreditável. O que mais nos chateia, nos aborrece, é que temos certeza que não é um caso isolado, mas é um caso que vem chegando até essa comissão e recorrente ainda em diversos municípios. Que a gente tenha uma atuação enérgica, que essa audiência proposta por vossa senhoria, deputado Duarte Bixiro, seja uma audiência
profícua, que produza resultados. E desde já eu me comprometo em ser um dos membros da comissão presentes nessa visita in loco, para que a gente possa contribuir de maneira efetiva para que a assistência às pessoas com deficiência nas unidades escolares seja uma realidade e que a desassistência seja algo do passado o mais rápido possível no estado de Minas Gerais, que é um dos principais e mais importantes estados da federação. Parabéns pela iniciativa. Conte com o nosso apoio total e incondicional. Então, aprovado o requerimento, eu acho que o Grego já se ofereceu para estar lá em Bom Sucesso, eu também faço parte desse coro, terei imenso prazer de estar lá com Vossa Excelência, deputado Eduardo Bechir. Com a palavra, doutor Paulo. Cumprimento nosso presidente, doutor Maurício, deputado Greco, deputado Duarte, todos aqui que nos assistem. Parabenizar o deputado Duarte, grande companheiro aqui da nossa comissão já de longa data, e dizer que nós compartilhamos com Vossa Excelência todo o seu entendimento. Nós sabemos hoje que, de fato, a inclusão das pessoas com deficiências, ela é necessário que as escolas se adaptem, mas não somente só com o número de professores, que é muito aquém da necessidade. Hoje nós temos um grande número de crianças na escola regular, crianças com deficiência, que não têm o tratamento adequado, conforme a legislação prega. Mas, tão importante quanto o número de professores, é a adequação do espaço físico. Nós não podemos admitir que escolas utilizem o cantinho da biblioteca para poder dar aula para o aluno, a dispensa que era ter armários lá para outras finalidades, que vai ser o local que vai ser atendido aquele aluno. Nós temos que ter um local adequado e, de preferência, junto com os demais alunos. Então, deputado Duarte, nós comungamos com Vossa Senhoria em todos os seus entendimentos e vamos juntos aqui na comissão levar adiante e que bom sucesso. Bom sucesso seja exemplo aí para toda a nossa Minas Gerais. Muito obrigado. Obrigado, doutor Paulo. Quero saudar aqui a presença do prefeito, jovem prefeito de Natércia, o Gabriel. Gabriel, uma honra a sua presença aqui, viu? Um abraço. Quem sabe, quando nós formos de Bom Sucesso, nós vamos chegar até Inatese. Vamos no churrasco lá, viu? Uma broa, pelo menos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião conjunta desta comissão.